Senhoras e senhores, boa noite. É com grande satisfação que a Universidade Federal de Viçosa apresenta a Cantata de Natal 2018. Natal Fraterno foi o tema escolhido para este ano. O momento é de festa, arte, emoção e, principalmente, reflexão. Convidamos a todos para abrirem os seus corações e suas mentes para participarem dessa celebração. Este espetáculo está sendo transmitido ao vivo pela TV Viçosa no endereço www.fratev.gov.br ou pelo Facebook TV Viçosa. A Cantata de Natal 2018 tem a participação do Coral da UFV, Coral Nossa Voz, Coral Infantil e grupos convidados, todos sob a regência do maestro Ciro Tabet e direção artística de Tomás Medeiros. Convidamos a magnífica reitora, professora Nilda de Fátima Ferreira Soares, para que proceda a abertura desta cantata. A TV Viçosa transmite ao vivo, a partir de agora, a cantata da... Boa noite a todos, a todas. É uma alegria muito grande nessa noite tão abençoada por esta chuva que eu tenho certeza que está trazendo bênção sobre nós. Quero agradecer a presença de cada um de vocês e dizer da alegria de podermos mais uma vez realizarmos essa noite, já que a realizamos desde 2012, quando ela é interna, e eu pedi ao maestro que pudesse fazê-la externamente. E ele prontamente nos atendeu e nós temos tido magníficas cantatas durante todos esses anos. E este ano não vai ser diferente. Apesar de estarmos aqui, cada um com a sua sombrinha, o seu guarda-chuva, fazendo um esforço enorme para que podermos festejar, eu quero agradecer imensamente todo esse período que estivemos juntos, dizer a vocês, aqui do campus de Viçosa, do campus de Rio Paranaíba e do campus de Florestal, bem como as nossas comunidades viçosense, Rio Paranaíba e Florestal, muito obrigada pela parceria imensa de cada um de vocês durante todos esses 8 anos que estive à frente junto com a equipe, cada um de vocês da Universidade Federal de Viçosa. Quero dizer e desejar que todos nós tenhamos um Natal muito feliz e que o ano de 2019 e todos os que virão sejam anos de muito sucesso na vida de cada um, sejam anos muito abençoados e que sejam anos de uma benevolência humana muito grande. Atravessamos momentos difíceis, mas com a ajuda e a parceria de cada um de vocês, esses momentos se tornaram mais fáceis, mais leves, e nós estamos aqui vencendo. Muito obrigada e que tenhamos todos uma noite muito feliz e que esta noite se replique na vida de cada um de vocês, todos os dias da vida de cada um. Obrigada a cada um que preparou, que elaborou essa cantata para hoje. Não só aqueles que formam os nossos corais, também os nossos convidados. E tenho certeza, nós preparamos uma surpresa muito bonita no final dessa cantata. Obrigada, comunidade viçosense. Obrigada, comunidade acadêmica ufeviana. Tenham todos um Natal muito feliz e 2019 cheio de muitas bênçãos de Deus. Muito obrigada. Este espetáculo é uma realização da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura e Pró-Reitoria de Administração. Conta com o apoio da Fundação FACEV
Patrocínio do Agros, Unimed Serra de Minas, Sicoobi UFV Cred e Fundação Artur Bernardes Funab. Desejamos a todos um ótimo espetáculo.
Já? É. Então agora é a surpresa, hein? É. Aí depois da surpresa, se vocês quiserem mais, a gente faz. Tá bom? Vamos lá. Vamos fazer a ola daqui, vai lá. Aê, agora daqui pra lá, vamos lá. Aê. Agora vem a surpresa pra vocês. Cadê? Pode começar. Vou começar. Você vai falar uma coisa? Ah, meu jovem, gente. Satisfação é dela. Satisfação é minha.
Boa noite a todos. É um prazer imenso estar aqui hoje trazendo um pouco da festividade natalina, o nascimento de Jesus Cristo. Quando a reitoria falou que nós iríamos dar um presente a vocês, e olhando o público agora, vocês é que estão nos dando o maior presente da vida desses adolescentes. Aos que ainda não conhecem, o Brazilian Piper é a maior banda de gaitas brasileira. É um projeto social que surgiu em São Gonçalo, no estado do Rio de Janeiro. E vem ganhando força e já teve a oportunidade de participar de vários programas de televisão, inclusive o Caldeirão do Hulk, que nos deu a oportunidade, o ano retrasado, de ir até o Chile. Essas crianças que nunca tiveram a oportunidade de sair de São Gonçalo, tiveram a oportunidade de representar o Brasil com a gaita de fole, tocando músicas bem brasileiras. Mais ainda, levamos três solistas para a competição este ano no Chile. O terceiro lugar foi do Brasil. Subiu ao pódio Jonas, o percussionista que está aí embaixo. Eu imaginei que então já teria realizado meu sonho, mas o segundo lugar também foi brasileiro. Bruno Felipe, que está aí embaixo também. Pronto, aí o Brasil já teria representado bem através da gaita de fole. Eis que o primeiro colocado solista foi também brasileiro. O gaiteiro Vitor. Eu só tenho que agradecer a Deus a essa oportunidade que ele me concedeu de estar aqui hoje tocando para vocês. Vamos tocar mais algumas coisas, algumas músicas para vocês. Thank you.
E vamos encerrar então e agradecer mais uma vez a vocês, deixando aqui o nosso carinho. Que Deus abençoe a todos. Fará uso da palavra a ilustríssima senhora diretora desta instituição. Mais uma vez, eu gostaria de me dirigir a vocês e dizer um pouquinho desse projeto maravilhoso que é coordenado por esse homem muito especial, que eu tive a oportunidade imensa de conhecer a sede desse projeto em São Gonçalo, no Rio de Janeiro.
e conhecer, além de um projeto belíssimo, uma pessoa humana, maravilhosa, que faz transformação neste mundo. Então, quero aqui dizer, Maestro J. Paulo, que você nos presenteou com o seu trabalho maravilhoso. Não foi nós que presenteamos a você, com certeza. Muito obrigada por ter vindo aqui com o seu projeto social belíssimo que ele faz em São Gonçalo, no Rio de Janeiro. Muito obrigada, Maestro J. Paulo, e todos os seus tocadores, gaitistas de fole. Muito obrigada. Nós vamos pedir mais um para ele, e ele disse que vai tocar lá embaixo com todo mundo junto. Bom, na barraca de doações, o Coral do UFV está vendendo copos personalizados para a campanha de arrecadação para a viagem do Coral a Porto Seguro, no próximo dia 13 de dezembro. Contamos, então, com a colaboração de todos. Neste momento, assistiremos no telão um vídeo dos nossos patrocinadores. E por que não começar a mudar hoje, agora? Viver melhor não depende de uma revolução. Já reparou que cada um de nós sabe exatamente o que precisa para viver melhor? Mas a gente fica adiando, adiando. Por que esperar até segunda-feira? E por que não começar a mudar hoje, agora? Viver melhor não depende de uma revolução. Começa devagar, de passinho em passinho. E se você deixasse o carro em casa uma vez por semana? E trocar o refrigerante por suco natural? Não é difícil, né? Pensando nisso, a Unimed criou o Mude Um Hábito, um movimento que respeita o seu ritmo, porque é mais fácil mudar um hábito por vez. Aqui, você vai encontrar ferramentas simples para te ajudar a chegar lá e ouvir histórias de gente igual a você, que quis viver melhor e conseguiu. Faça parte desse movimento. Mudar um hábito muda uma vida. O Plano de Contribuição Definida AgroCD01 é uma opção para garantir a sua segurança financeira no futuro. Com a aposentadoria, há uma diminuição significativa na renda. O AgroCD01 foi criado para ajudar a manter o poder aquisitivo e garantir melhores condições de vida para você e sua família. Para aderir ao AgroCD01, é preciso que você esteja vinculado a um de nossos instituidores, que são a Associação de Ex-Alunos da Universidade Federal de Viçosa, a Federação dos Contabilistas de Minas Gerais, o Sindicato dos Securitários de Minas Gerais e a UFV Cred. A adesão ao plano pode ser feita de qualquer cidade no Brasil. O formulário de inscrição e a lista de documentos necessários estão disponíveis no site do Agros. Planeje seu futuro com a gente. Agros, Instituto UFV de Seguridade Social. O Sicoob UFV Cred nasceu de um sonho. Começou pequeno, numa sala do subsolo do prédio principal da UFV, e aos poucos foi conquistando seu lugar na universidade e merecendo a confiança de seus quase 3 mil associados. A UFV Cred é uma cooperativa de crédito mútuo que se preocupa com seus associados e com a comunidade. E é por isso que hoje, com quase 15 anos de consolidação desse sonho, ela presenteia a população de Viçosa com esse projeto, com o objetivo de levar cultura e entretenimento para toda a cidade.
Nós agradecemos a presença de todos nesta noite e um obrigado especial às instituições que a tornaram possível a realização deste evento. Agros, MED Serras de Minas, Sicoobi FVCred, Fundação Arthur Bernardes Funarb e Facev. Desejamos a todos um Natal de paz. A TV Viçosa transmite ao vivo, a partir de agora,